Ponta Grossa, Campos Gerais, Paraná, Brasil. Terra de gente trabalhadora, terra de oportunidades, terra de todos nós. Parabéns à nossa gente, aos que aqui nasceram e aos que escolheram esta terra para viver. Parabéns a todos que com seu trabalho e dedicação contribuem a cada dia para o desenvolvimento da nossa cidade. Parabéns, Ponta Grossa, 196 anos. Feliz cidade!